Fala pessoal, tudo certo com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou te mostrar como é que faz para você descobrir se o seu celular é de 32 bits ou 64 bits. É bem simples para você estar descobrindo isso aqui, ó. O que você vai fazer? Você vai aí na Play Store e vai pesquisar assim, ó. Você vai pesquisar 32 bits ou 64 bits, tá? E vai aparecer esses aplicativos, você vem nesse primeiro aqui, ó, que é o mais simples e mais prático para você estar descobrindo, tá? Eu já instalei aqui, vou deixar também um link aí embaixo na descrição do vídeo. Depois que você instalar, é só você clicar aqui para abrir ele, ó. Quando você abre ele, já vai de cara, vai dizer aqui a versão do seu Android. E aqui embaixo já vai dizer aqui, ó, 64 bits, que no caso o meu celular é de 64 bits, tá? E aqui ele mostra o processador. E mostra também os bits, que é 64. Se o seu celular for 32 bits, vai aparecer aqui, ó, 32 bits, beleza? Bom, eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Comenta aí o que você achou. Deixa o like aí no vídeo para fortalecer o canal. Não esqueça de se inscrever e de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, assim como esse aqui no canal. Valeu e até o próximo vídeo aí.